Essa energia cinética nesse. Ela está gerando, sendo transformada em energia elétrica por corrente induzida magneticamente. Então aqui eu tenho as bobinas de cobre e nesse disco em movimento eu tenho os ímãs. Então, enquanto ela estiver em movimento, ela está gerando energia. A gente vai alimentar um banco de baterias lá na sede da reserva.
aqui é a entrada do gerador, vai chegar quase 12 volts, com 1 ampere. Esse aqui é saída em volts do inversor, 104, quase 110. O princípio gerador de energia é o magnetismo, que puxa as águas para baixo, o magnetismo que põe a gente no chão, o magnetismo é... O que mais que o magnetismo faz? Banheiro com luz! Cagar no claro, mano! Junto aqui foi muito treta, velho. Um dia a gente foi lá, cada um pegou a parte que lhe cabia, assim, que se identificava mais, assim. Tipo, pra mim é uma honra ter amigos que nem esses aqui, cara, porque e poder contar com a galera pra essa construção aí desse mundo novo aí que. E tá aí, cara, missão cumprida. A gente trabalhou pra caralho, não até o final, cara, é só o começo, porque. Daqui pra frente é... Tá com nós, cara. Luz na Caiambora! Obrigado.